Bora! Cuidado aqui, ó, Henrique. Onde que tá aí, Pedro? Na sala, Rosa. Sala Rosa. Morto! Bora! Não, Pietro, não pegou você não. Pegou? Desculpa. Morto! Bora! Desculpa lá, Pietro. Não era pra ter pegado você não. Morto? Ah, vamos ter que... Então tem que pegar daqui. Pietra, na porta!
Ô, Pietro, de novo, desculpa. Pegou não, pegou não. Não, certeza. Cuidado, o banheiro pode ser nosso. Esse aqui é nosso. Torto. Bora. Achei o sniper. Tá aqui. Vamos embora? Não, então, o sniper tá aqui. Bora voltar, bora voltar. O sniper deles tá aqui. Vamos aqui, ó, por aqui. Tá nessa janela aqui o sniper, no meio do mato, deitado. Aqui, ó. Tem gente aqui. Morto, morto. O sniper deles tá aqui. Se não é sniper, é player. Ah, é o pano vermelho. Eu e você volta, Pietro. Tem que esperar mais um.
janela. Morto. Bora. Morto, morto. Bora. É o sniper. E eu tinha te visto, Fernando, umas 3 vezes já e tava doidinho tirando aqui atrás de você. Acabou. Consigo nem gritar. Acabou! Acabou! Acabou!